Salve, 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 rapaziada! Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vamos falar de uma das grandes atuações individuais que o Atlético teve na temporada? E eu acho que a grande notícia para a gente falar de uma individualidade é entender que é uma individualidade que é potencializada pelo coletivo. É sempre muito importante a gente ver o coletivo potencializando individualidades e a individualidade trazendo esse retorno novamente para o coletivo. E foi exatamente o que aconteceu na noite de ontem na atuação do Lucas Esquivel contra a equipe do Belgrano. Uma atuação desequilibrante no ataque, uma atuação segura na defesa, uma atuação influente na construção. Isso só foi possível porque o time ele sabe que ele tem ali um Lucas Esquivel como uma arma secreta, um posicionamento que permite ele chegar com liberdade à frente, um cenário que traz muita tranquilidade para o Esquivel ter essa condição de cruzar. Então eu vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal, isso tudo é muito importante. Se tiver o um botãozinho de hype também, me dá uma moral e partiu falar sobre o melhor lateral esquerdo do futebol brasileiro lembrando vocês que a KTO é a patrocinadora oficial do canal 3 pontos vai ter muita Roma essa temporada lá, no, lá na KTO todos os jogos dos principais campeonatos europeus você pode encontrar na melhor casa de aposta e eu quero começar falando exatamente sobre essa questão do posicionamento do Skivel a gente sempre fala que o esquivel ele é 3 em 1 né porque ele serve tanto para ser esse terceiro zagueiro e foi importante para a dinâmica ali de saída de bola tanto que a gente consegue fazer muito mais essa bola Chegar pelo lado esquerdo, mas também tem um detalhe que foi muito importante: na intenção de botar os Pontas num contra um. O, o, o Esquivel, ele consegue em muitos momentos acionar o Canóbio nessa paralela pelo lado esquerdo, mas o Atlético fazia um movimento que não deu tão certo nesse jogo quanto o Belgrano, mas eu tenho certeza que se o Atlético continuar insistindo vai ser um movimento que vai gerar muitos lances de perigo pra gente. Que era, o Atlético se concentrava no lado esquerdo do campo, abria o corredor de passe pro Coelho receber a bola longa do Esquivel. Então, o Esquivel, em muitos momentos, foi o cara desse passe em diagonal para o Coelho pegar essa bola no contra um e ir para cima do Velásquez. Mais uma contribuição em relação às intenções que o Atlético tinha de como atacar. O Esquivel ele não só condicionava o Atlético a atacar a partir dos cruzamentos, mas desde a saída de bola. O que mostra também a grande influência dele. Na hora de construir, acho que foi uma das principais peças. Na hora que o Atlético volta ao jogo. O Atlético ele tem um momento ali que ele realmente se perde, a ansiedade acaba falando mais alto, mas o Atlético ele volta ao jogo a partir do momento que ele entende que ele precisa trabalhar mais a bola. Então, em muitos momentos, o Esquivel chegava para dialogar com o João ali pela esquerda, chegava para dialogar com o próprio Canóbio, chegava para trabalhar a bola com o Fernandinho. O Atlético não conseguiria ter virado o jogo se ele não tivesse esse respiro. E a gente sempre falou para vocês, o Esquivel é um construtor de muita qualidade quando ele entra nessa segunda fase. Mas lembrando, em nenhum momento ele deixou de ter o compromisso defensivo de ser o terceiro zagueiro. Eu acho que esse também é um ponto muito importante para análise sobre o Lucas Esquivel. E como meia, deu boa dinâmica, movimentou, trocou bons passes, sabe? Fez a rotação de bola acontecer, fez o Atlético se movimentar com inteligência. Trabalhou aquele lado esquerdo ali para ser um lado esquerdo tão agressivo quanto o lado direito. Porque no lado direito você tinha o, o, o Coelho indo para um contra um. Não acertou tantos lances, mas você tem um Coelho nessa postura mais agressiva. No lado esquerdo, para você ter é, mais repertório, você ter mais zonas de ataque, você precisava da agressividade de alguém. E se o Canobio já não tava te entregando isso, você precisava que, que, que o Esquivel aparecesse também nesse último terço. E foi aparecendo no último terço que ele conseguiu desequilibrar. Foram. Um. Duas assistências, dois passes decisivos, quatro passes chaves de um jogador que a gente sempre falou aqui também. O Esquivel é um camisa 10 pelo, la pelo lado esquerdo. O Esquivel é um jogador com a capacidade criativa de um camisa 10, que acaba jogando de lateral, de terceiro zagueiro, enfim. Tanto que em muitos momentos a gente pediu até um Esquivel posicionado mais à frente porque ele tem a capacidade de fazer o que ele fez contra o Belgrano, que é basicamente gerar gols. O Lucas Esquivel aproxima o Atlético do gol. O Lucas Esquivel, com a capacidade de passe, com a capacidade de cruzamento, faz o Atlético chegar com muito mais facilidade nessa condição de finalizar. O que é um mérito gigantesco para o Esquivel. O que é um mérito desequilibrante para o Esquivel. Então, assim. Foi muito importante na vitória, mas foi muito importante em tudo que o Atlético tentou fazer na fase ofensiva. Agora eu acho importante a gente falar sobre o Esquivel dentro do cenário do futebol brasileiro, né? Porque eu acho que às vezes a gente tem muita dificuldade de reconhecer o valor e a importância dos jogadores do Atlético. Eu acho que a gente tem muita dificuldade de reconhecer o porquê os jogadores do Atlético são tão bons. E acho que hoje dá pra dizer que o Esquivel atingiu um nível muito, muito alto. Olha, comparando no cenário Atlético, ele já é ele já tem mais participações em gol que qualquer temporada do Abner pelo Atlético. O auge de participações em gol do Abner foram sete, o Esquivel já tem nove. E o Esquivel, com 15 jogos a menos, ele já se equiparou à principal temporada do Lodge, que foi 2018, que é uma temporada considerada histórica aqui. Então não estou falando que ele é melhor que o Abner ou nem melhor que o Lodge, mas numa temporada extremamente conturbada, numa temporada extremamente difícil para o Atlético, o Esquivel com certeza é uma das melhores notícias em relação a essa capacidade de ajudar o Atlético a construir. Nessa capacidade de ajudar o Atlético a encontrar possibilidades de, de, de pô, chegar ao gol. O Atlético não ia conseguir chegar ao gol da maneira que ele estava chegando nos últimos jogos, que era com muita força dos pontos. Eu falei para vocês antes da partida: minha grande fé é em Coelho de Canobi. Mas não estava tava funcionando, não tinha jeito. O Coelho deu até uma boa. É, situação ali no primeiro tempo, numa tabela dele com o Fernandinho, o Eric surge na cara do gol. O Canobio bota o Christian em condição de finalizar num cruzamento, mas no final das contas, quem destrancou a defesa do Belgrano foi o Esquivel. Então ter essa, esse plano B é fundamental. E destaco aqui: a gente trouxe o Esquivel. Ele traz um ponto. porque que o esquível, ele não é pressionado? Porque o Esquivel é um zagueiro. Então você pensa, o, o sistema ofensivo do, do Belgrano tinha dois atacantes mais área, o Rara e, e o Vita Fernandes, que ficavam em Caíque e, e Thiago, mais ou menos. E que era para pegar o Esquivel, na teoria, era o Barinaga, só que o Barinaga estava no Canob. Então a subida do Esquivel, como a gente falou no pré-jogo, traz um desequilíbrio. A subida do Esquivel traz a possibilidade dele estar tá livre ali. E se você for comparar o Esquivel com outros laterais do futebol brasileiro, que eu acho que hoje a é comparação totalmente justa, tem mais participações em gol na temporada que Ayrton Lucas, tem mais participações em gol na temporada que o Piquerez. E acho que, que a influência no jogo do Esquivel em comparação a esses dois é muito maior. Muito maior. O Atlético aciona muito mais. Acho que, que influencia muito mais a construção, acho que influencia muito mais dinâmicas ofensivas. E ainda tem um detalhe: o lateral que tem mais participação que o Esquivel, que é o Arana, o Arana é quase um atacante. O Arana é quase que um atacante, o Esquivel é terceiro zagueiro. E mesmo assim tem só três participações em gol, a menos que o Guilherme Arana. Então, assim, é uma temporada de melhor lateral do Brasil. É uma temporada de, de, de protagonismo de Lucas Esquivel. Acho muito difícil o Lucas Esquivel não ir para o futebol europeu na próxima temporada. O nível que ele atingiu é brincadeira. Brincadeira. Espero que os scouts do Atlético consigam encontrar outros Lucas Esquivas, lembrando que veio do Lanterna do futebol argentino. Forte abraço, tamo junto, Arás.